Why is he serving? Sal. Deus, que anda. Ah, Zeus. Mein Sohn ist operiert worden. Hast du Serbisch oder Kosovarisch? Krankenhaus. Ist egal. Sorry. Unsere Kinder sind auch unten in gleiche Fälle. Sorry. Also musst du jetzt zurück. Dankeschön. Ciao. Oder bleiben oder zurück? Nein, fahr's nicht. Blockade tamo. Polícia então na on por fora minha esquerda na Moscou. Os que tu deu aqui? Ela como enchezou por onde lá? Por dia quando eu como e como enchezou. Polícia já tu a tá na Moscou para ti. Que é esse serviço privado? Que tá já para te chamar tá? Já estou. Minha gente um pouco tudo, a gente chegou com a Tarika. Que é na Moscou? Os chinete. Po të ura dheja që të ta shko, e provuva, pas në shtavu e ta. A ti kaluve u pëjnë? A ti shumë njerëzë?